que há fatores que influenciam o desencadeamento do bruxismo, pode ser associado realmente aqui a algum stress, pode haver inclusivamente também aqui, por exemplo, a nível da cavidade oral, com algum contacto excessivo que possa o nosso próprio organismo querer aqui tentar nivelá-lo e provocar aí então esse tal desgaste, essa ação de deslizamento ou de apertamento, dependendo do tipo de bruxismo que estamos a falar, mas maioritariamente está associado aqui a fatores associados ao stress e aqui até alguma ansiedade. O bruxismo acaba por ser aqui uma espécie de um stress reliever, ou seja, acaba por ser aqui uma maneira que o nosso organismo tem de fazer uma certa descarga de stress.